Olá galera, tudo bem? Quem fala aqui mais uma vez é o músico contrabaixista Laurence Michel. Essa música eu vou passar para vocês como título de Solar Groove, que será tocada primeiramente com a bateria eletrônica, e no término da música eu vou explicar para vocês a escala que foi utilizada e a desenvoltura da escala em cima do tema. Vamos lá, espero que vocês gostem. Parte explicativa, para que vocês no caso entendam o que foi utilizado aqui com relação à escala, então que vocês entendam claramente que a escala que foi utilizada foi a escala menor melódica de Lá. Lá menor melódica. Por que Lá menor melódica? Porque nós temos os graus subindo, ascendente no caso, como uma escala menor, até o quinto grau. No caso, Lá, Si, Do, Ré e Mi é como se fosse a subida de uma escala menor antiga ou natural. Só que o sexto grau e o sétimo grau vão ser maior. Ok? Então, Lá, a nota Sol e o Fá serão sustenidos
E depois nós temos o Lá, que é a oitava justa. Dessa forma. Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Agora o sexto grau maior. Ó. Fá sustenido, Sol sustenido e Lá. Para voltar, ela vira uma escala menor, natural ou antiga. Então vai ficar Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá. Uma coisa bem importante para vocês poderem sacar é que algumas pessoas chamam de escala baquiana, né? Outras chamam de escala melódica, né? Mas na verdade eu conheço como escala realmente, prefiro usar esse termo, escala melódica, tá? Porque ela sobe como uma escala menor, sendo com sexto e sétimo grau alterado e voltando com uma escala, como uma escala menor antiga ou natural, tá? Para vocês poderem entender o que está sendo utilizado aqui com relação a esse groove, nós temos aqui a nota Lá como nota de baixo, né? Sempre apoiando o polegar aqui, dando o Lá no baixo. Então nós temos a primeira sequência, isso aqui, ó. Passando as notas, Lá. Aqui eu tenho Lá, oitavado. E aqui eu tenho Mi. E volto pro Lá. Lá, Lá, Mi, Lá. Segunda parte. Então, Lá, Sol sustenido e Si. Formando aqui no caso uma terça menor ascendente, né? Depois eu venho aqui. Ou seja, Lá, Sol natural e Ré. Ok? Então, isso ainda não acabou. Aí vem. Aí no caso é Lá, Fá sustenido, Dó natural e Fá sustenido. Formando até aqui isso. As dissonâncias entre si estão sendo totalmente flagradas aqui com relação à escala, né? Nós temos algumas notas, por exemplo, aqui está tudo bem, porque eu tenho Lá e Mi. Depois aqui eu tenho Sol sustenido, né? Que no caso é a sétima maior da escala melódica. Aqui o Si normal. Depois eu pulo para cá, pro Sol natural, perdão, e o Ré, ou seja, já deixou de ser uma escala a sétima maior para virar uma sétima menor, né, ó. Agora aqui eu jogo Fá sustenido, ó. Ok? Fá sustenido, que é a sexta maior da escala de Lá. E aqui vem o Fá natural, que já no caso é a sétima menor, quando no caso é a volta, né? Ou seja, Lá, Fá, Dó, Ré, Dó, Si, Dó, Si. Então a frase ficou Lá, Lá, Mi, Lá, Lá, Sol, Si, Sol, Lá, Sol, Ré, Sol, Lá, Fá, Dó, Lá, Lá, Fá, Dó, Lá, Fá, Ré, Dó, Si, Dó, Si. Depois tem uma sacada aqui na parte B, digamos assim, da música, aonde ele joga, eu tô jogando no caso, o baixo em Ré, não é mais na corda Lá, ó. Mas é a mesma sacada, tá vendo? Então, Ré, Fá, Si, Dó, Si, Dó, Si. Olha o trígono rolando aqui, ó. Né? Dissonância, mas fica legal no contexto, porque eu estou resolvendo. Depois tem uma outra parte que os baixos passam a ser no misão, ó. Então baixo em Lá, baixo em Ré, baixo em Mi, tá vendo? Essa parte, ó. Parte 2, que seria no caso a resposta. Outra pergunta. A pergunta igual a primeira.
primeira pergunta. E a resposta agora é diferente da segunda resposta, da primeira resposta. Ele fica... Bom, muito bonito tocar, mas tem que explicar, né? Então, eu toco Ré, Mi. A nota aqui, ó. Tô tocando um Fá sustenido. Fá, Sol, Lá, Mi, Lá. E sempre o baixo no Mi. Resposta. Fá sustenido, desculpa, Fá sustenido, Sol, Lá, Sol, Fá sustenido. Pergunta de novo. Fá sustenido, Sol, Lá, Mi, Lá. E agora na resposta, segunda resposta. Fá sustenido, Sol, Lá, Fá, Mi. O Fá já é natural, tá vendo? Isso rolaria. Ok? Então, essa é a outra parte. Depois nós temos aqui alguns harmônicos, ó. Então, em vez de fazer o harmônico na casa 5 e casa 4, usando dois dedos, é preferível usar um dedo como mini pestana, né? Puxando duas cordas ao mesmo tempo aqui, ó. Né? Indicador e médio, ó. Né? Em cima do traste. Aí eu venho fazendo a linha. As notas que estou fazendo aqui, Si, Lá, Sol. Sol, Lá, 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 Ré, Mi. Mais uma sequência de harmônico. Do, Ré, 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 Sol, Sol, Lá. Repetiu. Sol, Lá, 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 Ré, Mi. Do, Ré, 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 Sol, Sol, Lá. E aí começa a sequência do groove, né? Então, Lá, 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 Sol, Lá, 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 Sol, Dó, Lá, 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 Sol, Lá, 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 Ré, Dó, Lá, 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 Sol, Lá, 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 Sol, Dó, Lá, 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 Sol, Lá, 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 Ré, Dó. Então, essas foram as partes explicadas dessa música aqui, né? Então, se você curtiu esse vídeo, a explicação com relação à desenvoltura, né, que foi destrinchada aqui da escala menor melódica de Lá, você curte. Se tiver alguma dúvida, coloque um comentário abaixo. Se você não gostou do vídeo por algum motivo, também coloque um comentário, porque eu preciso saber se você gostou, não gostou do vídeo, o que foi que tá pegando, para poder melhorar nos próximos vídeos, lógico, né? Se você já é inscrito, eu agradeço a fidelidade, coloque um curtir. Se você ainda não é inscrito, você pode se inscrever e não receber só dicas com relação às escalas, como acabou de ser feita nesse groove aqui, né? Mas também você pode receber dicas com relação a pedal, pedaleira, cordas, captadores, passivos, ativos, circuitos, guitarras e assim por diante. Né? Também tem um fanpage no Facebook, Lawrence Michel Contrabaixista, ou Lawrence Michel, a outra fanpage que é contrabaixista, violonista, guitarrista, produção musical, porque eu também trabalho com esses outros instrumentos, embora esse aqui seja um instrumento número 1 no caso. Né? Se você também pode compartilhar esses vídeos, porque aí o YouTube vai entender que você gostou do vídeo e ele vai enraizar esse vídeo para outras pessoas. Isso também é bacana, porque outras pessoas podem ter um tipo de acesso de informação que, se você gostou, acredito eu que você é um profissional, ou se busca ser profissional, você está no caminho certo. Não só porque é comigo, mas porque você está buscando informação como essa. Se achou valiosa, compartilha, divide, né, essa ideia, no caso, para outras pessoas. Tá? Então, inscrevendo no canal, recebe também dicas aí cotidianas com relação a todos esses tópicos. Para vocês, uma excelente semana. Jesus abençoe. Até o próximo vídeo.